episode with yourself before. And every time all the rules go out the door, I don't wanna stop, don't wanna miss a thing. But you're pulling my heart and I think I'm gonna give in to you. I've got no clue what to do, 'cause you and I are so completely screwy. Be you and I won't be completely screwy. Gente, LZK aqui no nosso programa mais uma vez. E junto comigo, claro que é a Grazi, né? Tudo bem com você? Tudo ótimo, Thiago. Então tá joia. Hoje a gente vai mostrar pra vocês mais duas mesas com muitos produtos Muita diferentes. Muita novidade. E falei assim, gente, eu preciso mostrar essa mesa aqui, porque ela tá com toda tá de linda, Lacoste, né? Tá linda. E assim, pra gente mostrar que tem de tudo um pouquinho da Lacoste Isso, na loja, essa né? Essa mesa é inteira de Lacoste, pro pessoal ver que a Lacoste não é só polo, né, Thiago? É bem isso. Porque as pessoas pensam, Lacoste é polo e camisa. Uhum. E não. A Lacoste tem a linha completa, tanto no feminino quanto no masculino, ó, né? Gente, eu não vou abrir tudo, mas assim, bermuda de banho, as polos, as carteiras, a calça jeans, uhum. A bermuda de sarja. Agora, olha só, né? Pega assim uma bermuda de sarja como essa, super tá? legal. E coloca uma camiseta dessa. Né? Polo. Olha que coisa mais lindo uhum. fica, gente. Fica, chique fica pra ir em qualquer clássico, lugar, e ao mesmo tempo moderno, né? É lindo. Olha só, gente, muito legal. Lacoste é uma marca super bem conceituada no mundo todo, anos, né, Thiago? Né? Isso. Então é um produto assim que a gente vende com muito orgulho, as uhum. pessoas adoram. E é um produto de qualidade, de desejo. Vocês sabiam que a Lacoste foi criada para o pessoal que jogava tênis, jogava né? Jogava tênis, isso na aí. Na época, lá na França. E aí é depois virou, né? René Lacoste é o fundador da marca, né? Gente, ó, aqui e assim... Que daí, ó, eu tenho a mais básica, uhum. as mais estampadas, né? A mais. Bem discreta, né, Thiago? Uhum. Aí tem um pouco... Pro menino, né, que quer ter uma Lacoste, mas não quer só com o croco. Uhum. E aqui eu tenho a parte feminina também. As bolsas são maravilhosas. As bolsas são lindas, gente, preços isso, bons. Olha isso, que levinha, né? Aquela super bolsa, legal. Assim, prática pro dia a dia também, E o que é legal né? também, né, Thiago, que são peças que você encontra no mundo inteiro. Isso então mesmo. Você não precisa ir pra fora. É verdade. Pra pegar e comprar. É verdade. Tudo produto com qualidade. O dólar tá tão caro, gente, não, compensa comprar aqui mais, no Brasil, tá? Ainda bem. Aqui, ó, as regatas uhum. do... O tecido do algodão não, peruano, é, né? É, algodão peruano, o é verdade. O algodão vivo aqui, isso daqui, não, é indiscutível. É muito bom. É uma bom. Delícia, começa a usar esse tipo de algodão, não, não quer mais. Usar outro. As polos femininas, né, Thiago? Uhum. Calça color também no feminino da Lacoste. Então, na verdade, a Lacoste, esqueçam só de polo. Ó, a Lacoste tem, muita tem coisa. A coleção completinha, muita né? Muita coisa. E aqui nessa mesa a gente separou algumas Várias novidades marcas, que chegaram essa semana, né? Isso. Tem muita coisa bacana. Vamos começar pelo chinelos aqui. Que na porque... verdade, Thiago, a gente continua recebendo produtos todos os dias. Até começo de dezembro. Até lá pelo dia 10 de dezembro, uhum. né? Então a gente tá com bastante coisa bacana no feminino, no masculino. Todas as marcas estão entregando a todo vapor. Certo. Então os presentes já pra final de ano, presente de amigo secreto, confraternizações. Uhum. Tudo que vocês precisarem agora pra festa, ó, pra tudo. A aí MTK assim, tem. Como eu falei, tem os chinelos, tem os uhum. cintos, que são ótimas opções de presente também. Os óculos, que muita gente... Isso aqui adora, são lançamentos, né? Thiago. Olha só. Recebi essa semana e o legal é lançamento mundial. Uhum. Então lançou nos Estados Unidos tá aqui simultaneamente no e você encontra aqui na LZK. Olha só que legal. É bem isso. bacana. E assim, as bermudas. Igual da, essa bermuda de da sarja. Reserva, né? Da Reserva, que já vem com um cinto. Uhum. A Reserva, que é uma marca que os meninos estão adorando. Gente, essa peça também é da Reserva. Essas bermudas. E uma delícia. Cada dia mais gostoso os tecidos, coisa né, Thiago? Coisa mais deliciosa, né? É muito bacana, gente. É, daí eu tenho várias cores, várias estampas, várias marcas. Essa daqui da Oakley, né? Uhum. Essa daqui também da Oakley, que são as campeãs de venda. Tommy. Carteira da Tommy, daí eu tenho das outras marcas também. Uhum. Aqui são várias opções. Olha, legal, você viu que é camuflado? Gente, é uma loucura, porque eu tô vendo ela correr. Mas tudo bem. Esse daqui também é um lançamento, Thiago. Uhum. Essa cor é uma cor nova. É marrom, lona, tá? É um parece marrom, preto, mas é marrom com azul. Azul. Com Tiffany, né? Isso essa mesmo. Cor aqui. Bem bacana. Os chinelos. Daí eu tenho os básicos, uhum. né? Da John John, da Cavaleira, assim. Aí tem os pouco mais modernos, mais uhum. né, incrementados. Arrojados da Oakley. Esses óculos que a gente mostrou que são os lançamentos, né? Uhum. Cintos.
A gente tem que mostrar os acessórios, porque às vezes as pessoas não lembram que a gente também trabalha com acessórios. E olha que bonito, né? Isso da Calvin Klein. Lindo esse da Calvin Klein. Gente, muito todo lindo. Todo com taxa. Os New Balance femininos, a gente mostrou os masculinos da outra vez. E agora a gente recebeu várias cores no feminino. Gente, olha. São lindos, confortáveis. Gente, eu achei o máximo. Blusa linda. As etiquetas da Carminha agora também. Com o coraçãozinho. Né? Bem cada legal. Cada coleção eles mudam um tema. Uhum. Então, essa daí, ó. De cetim de seda, né? Atrás com a é transparência. Traz malha, a renda. Essa navy que fica linda. Ela é mais soltinha mesmo. Essas regatinhas assim de cetim, a Carmin fez bastante estampa. Uhum. Então tem várias, bem lindas. Ah, tem essa daí também. É, olha que estampa gostosa, bem de verão, é da Les a Les. E essas blusas tudo com preço bem legal, viu, Thiago? Gente, olha. Os shorts, esse shorts é maravilhoso, da Lança Perfume. Ai, que linda essa blusa. Gente. Essa blusa é a parte mais de malharia fashion. Da Carmin, que a gente chama. Gente, que linda. Que daí vem com as aplicações. Linda, né? Aham. Uhum. Aqui, gente, ó. Shorts da Forum, mais rasgado. Esse aqui é feminino, né? Feminino da Cavaleira. Uhum. Também super bacana. Essa daqui, ó, de sátira, também feminina da Cavaleira. Que bonita. Olha que legal, olha, Thiago. Que legal. Muito gente, legal. É então, muito pro pessoal legal. De casa ver também que a Cavaleira também tem, né? O feminino. Uhum. Essa aqui é uma saia. Essa daqui é a sainha. Uhum. Essa daí também. Eu essa daqui é agora, Triton, a gente nunca sabe se é uma saia corte, short ou short isso. Saia. Se, ou se é só essa uma saia. Essa da John John é bem bacana, veste super bem. Uhum. As calças jeans da Levis, Thiago, tanto no feminino quanto no masculino, estão sendo um sucesso. Porque elas estão vestindo super bem. Estão vindo com vários cortes, várias cores, muito elastano. Essa daqui, então, essa daqui fala, é, né? Da Carmin. Que essa, é na verdade, parece um moletom, né? Ela é um moletom, essa. É um moletom. Essa é um moletom, aham. Que é uma delícia. Só que você olha, é uma calça jeans, né, Thiago? É uma calça Mas jeans. Mas o conforto é o conforto de um moletom. Gente, muita olha, novidade. Muita novidade. Coisa boa. A gente podia passar um tempão aqui falando com de certeza. Muitas peças bonitas. Tem que passar na loja, são duas lojas aqui em Cascavel, sempre bom reforçar. Às vezes você tá num horário que não consegue vir aqui na Avenida Brasil, dá para ir lá no Shopping JL, claro. Né? E a loja aqui da Avenida Brasil, Thiago, nós ficamos todos os dias, das 9 às 19. Então a gente já tem esse horário um pouquinho mais estendido, né? E todos os sábados até às 17, uhum. todos os sábados. E no Shopping JL, todos os dias até às 22, uhum. e no domingo até às 20, até né? Até às 20 horas. E muito qualquer fácil. Coisa, entre no nosso Instagram, manda uhum. mensagem, se precisar esperar, a gente espera, a gente tá aqui pra atender e você sair super satisfeito. Tá feito o convite, gente, não deixa pra isso. depois. Passe na LZK e garanta muita coisa, principalmente durante o ano. Fala! Nós estamos fazendo um sorteio no nosso Instagram, uhum. um kit feminino e um kit masculino, super legal, Thiago. Tá. O kit feminino é uma bolsa e uma blusa da John John bem bacana, uhum. e uma masculino é um óculos e uma carteira da Oakley. Certo. Então sigam o nosso Instagram, arroba loja LZK, participem do sorteio e boa sorte. Muito bem. Então, mais uma participação da LZK pra vocês. Obrigada, Grazi. Obrigada a vocês.